Você que está em casa, boa tarde, plateia! Vamos continuar o nosso jogo de hoje, que tá uma beleza, viu? Fazem o maior sucesso na novela das oito, Senhora do Destino. Criaram polêmica, não posso dizer que não, criaram sim muita polêmica. São uma simpatia e vão jogar com a gente. Bárbara Borges, Mila Cristi, venham pra cá! Muito obrigada pelos elogios que você fez a gente. Bem-vindas, gurias. Deixa eu falar aqui o placar. A Mila tá com 181, a Bárbara 170. Tô chegando perto, né? Tô chegando junto. Tava ruim, foi melhorando, melhorando. Agora melhorando. Ela tá quase lá, faltam 10 pontos, ela te passa, Mila. Por favor. Vou tentar, vamos ver. É bom. Hoje é quinta-feira, não sei porquê, mas acho que é um dia assim romântico, é o dia que eu gosto de perguntar se vocês estão namorando, se vocês estão solteiras. Dia romântico é bom, todo dia é romântico, todo dia é dia. É só uma dia desculpa pra poder perguntar sem ser indelicada. Tô muito bem, o coração tá ótimo, namorando, coisa boa. E tu, Bárbara? Tô bem e sozinha. Bem solteira, viu? Plateia, olha, ali tem um de 12, ali tem um de 10. Podem sentar, vamos brincar. Agora é hora de retrato mal falado. Temos aqui uma foto, vocês vão ter que adivinhar quem está aqui. Portanto, mãos na cabeça, vamos começar quando eu falar já, tá? Só no já. Já! Bárbara, na Malhação, a bicicleta de Betina é cor de abóbora. Falso. Sabe o que eu acabei de descobrir? Okay. Que além de ser linda, tem uma bicicleta verde. Você beija muito bem. É falsa informação. Portanto, vamos tirar aqui o primeiro recortezinho. Vou tirar esse amarelinho aqui do cantinho. Uau. Que fácil. Nossa senhora. Ana Paula Arósio. Ana Paula Arósio. Cabelão, é. Não é Ana Paula Arósio. Mão na cabeça. Já. Na novela Começar de Novo, a sigla do Partido dos Vilões é PGP. Falso! Falso! Boa noite, caros telespectadores. Começa aqui o programa eleitoral do PPP. Partido do seu, do meu, do nosso futuro prefeito, Olavo Bilac Borges. Correta! A sigla do partido é PPP. Bárbara, vou facilitar a tua vida. Tirando aqui, ó. Uf, nossa, agora... como facilitou. Incrível. Levei até um... Tô vendo um cabelão aí, né? Mas tem uns... Sei lá, umas mechas loiras, né? Daniele Vinitz. Daniele Vinitz. Não é a Daniele. Ah. Mas ela é morena, a Daniele Vinitz é loura. Não, mas é que quando ela fez... É que Baracã, também mudam tanto, né? Pois é. Mão na cabeça. Um, dois e já. É que eu fiz muito karatê, sabe? Sou pratico muitos esportes. Mas é, tá forte. No especial, quem vai ficar com o Mário? O personagem Mário é chefe de cozinha. Falso? Nossa. Falso? Ai, gente. Falso, verdade? Falso. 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 A sua coluna é a mais cara da revista, Mário. É uma coluna de gastronomia, Diana. Eu não posso escrever sobre os pratos olhando pra eles. Especializada em gastronomia. Aqui. Gente, a Bárbara passou, tá com 200 pontos. Mila! Vou tirar aqui de baixo, ó, dá Bárbara. Ajuda aí, Fernanda. Vai lá, ó. Nossa, uau. Que fácil. Nossa, quem é essa pessoa? Gente. Bom, aqui eu acho que não é mais cabelo. Aqui é uma blusa preta, sim, né? É. Os cabelos aqui castanhos, né? Com umas luzinhas assim, é... louras. Mas pode ser um homem cabeludo também, né? Sim, pode. Ai, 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 ai. Vou chutar. Chuta. É... Cláudia Abreu? Nada a ver, mas... Primeiro nome que veio na minha cabeça. Cláudia Abreu? Não é. Quem?
Não é a Cláudia Abreu. Ai, mão na cabeça. Um, dois, já. Só a Mila. O que é a Mila? Acho que eu não a Mila vou vai acertar. Assim, né? Que nem uma lady. É, ela vai bem lenta. A Mila lenta. É uma perua. Tenho... Assim, vai reflexo. Assim, reflexo atrasado. Vamos lá. Em Sou Como atrasado. Uma Onda, o nome completo de Pedroca, o Tato Gabos, é Pedro do Espírito Santo. Verdade, verdadeiro, verdadeiro. Vai negar fogo, meu gostosão. Não é isso aqui, não. Tá falando com Pedroca do Espírito Santo. É verdadeiro. Bárbara, agora é pra acertar. Olha só, hein? Chapeuzinho. Meu Deus. Lúcia Veríssimo. Eu vi o chapéu. Lúcia Veríssimo? Lúcia Veríssimo. Tá mal de chute, não é, Lúcia Veríssimo? Tô muito longe, tá muito longe.